on, pick up. Who are you calling? Sephiroth. I just can't seem to get a hold of him. Oh, haven't you heard? Word is, Sephiroth has shut himself inside the data room. In the data room, communication devices are strictly prohibited. It's no wonder you can't reach him. The data room? Apparently. He's researching the history of the Shinra Science Department. Oh. Aerith, what's up? Question. When are you going to make it for me? Make what? No! The flower wagon. You forgot? No, of course I didn't. Hold on, I'm coming. Fala galera, bem-vindos ao canal com mais um vídeo, estamos aqui de volta com vocês com mais um Final Fantasy VII Crisis Core, tamo aqui. Vamos lá. Gente, não se irritem, cara, eu joguei isso aqui, eu parei de jogar tem pouco tempo, eu já esqueci o nome do personagem. Pode falar, cara, eu sou bem... Eu sou bem... Pamonha, né? Nesse... O Zack. Eu sou bem... Não é distraído, né? Vamos ver. Kunzel. Depois do que o soldado falou, a gente recebe um e-mail dizendo aonde que tá o Sephiroth. É pra lá que eu tenho que ir? É. An inspection team from a new Mako reactor site is coming to Midgard to see our operations, sir. However, inspections have been made difficult due to the presence of monsters in the area surrounding Midgard, sir. I'm a little concerned about my comrades assigned to escort the team, sir. Tá, a gente já tem uma nova missão aqui que a gente pegou. Ah, legal. Porque aqui a gente tem missões secundárias. Cada amarelo desse é uma missão secundária. Do you know what is needed for Shinra to keep growing? I will tell you what we need. It is Midgar's urban development. Though known as the world's greatest commercial hub, Midgar still has problems that need to be addressed, like urban decay beneath the plate and the ever-increasing Mako energy consumption rate. We at the city planning department are fully committed to improving the lives of Midgar citizens, but as we are not a military department, we find some problems to be out of our hands. Could Soldier provide assistance? I see. Midgar's urban development, huh? I'd be happy to help you guys. Just let me know whenever you need me. I'm Jatin. Mais uma missão secundária. Mas a gente vai... Vamos falar com a Aerith. Legal que, tipo assim, a gente tem as missões... Tem os pontos de missão, né? Mas ao mesmo tempo a gente tem... A gente também tem aqui a rua, os locais onde a gente pode ir, né? Angeal, where have you been? Sorry, I've been a little busy. Yeah, great. Can't reach Sephiroth either. What's going on?
Nothing. He's just cooped up in the data room, looking into stuff in the past or something. I see. Whoa! You're taking off? What did you come here for? Genesis and Hollander are in Modeoheim now. Oh, you're reporting. So you're still working? I'm still a soldier member in spirit. I've informed Lazar. They'll pick you up. Tá, vamos atrás da... Damn it. Stupid delivery service. There's material. Oh. Okay. Nope. Ah, tá. Isso aqui é pra gente correr. Aquele de correr atrás do. Ah, pra cá que a gente tem que ir. A gente tem que ir atrás da. Ah, tá, tá. A gente recebeu uma comunicação anônima de Sephiroth. Zack, I need you in Modeoheim. I know. Just give me a minute. Aerith isn't there. Problem? And how is it you know Aerith? It's complicated. Really? Did she tell you anything? Not a thing. Then I won't either. Well, whatever, I guess. Whatever. É, você vê a essa relação da Shinra com a Fire no na primeira página lá no Final Fantasy VII. Lá no. Tem lá na gravação lá. Lá no jogo lá mostrando pra vocês. Essa parte. É, isso aí não. Isso quer dizer não mostra, podia que mostrar. O que que derrubou a gente? Well, that's a fine how do you do. Song. Hey guys. No signal out here. Well, at least we're all in one piece. We'll be all right. Thankfully, we have someone used to this kind of terrain. Yeah, yeah. I'm a country boy. All right then. We would have reached Modeoheim by now if we hadn't crashed. So, we're going to need to make up for lost time. All right. Follow me then. Tá, vamos lá. De tempo em tempo que vai aparecer assim de repente. Activating combat mode. Lutas, olha lá. Na frente já vai ter outra luta. Activating
Falei. All right. You can go on ahead. I'll handle things here. Did you say something? Let's move on. Better run for it! Concentrate. I'm feeling it! Oh, yeah. Vamos lá. Yo! Don't fall too far behind. At least someone's keeping up. Well, I'm a country boy too. From where? Nibelheim. How about you? Me? Gungaga. Hey, what's so funny about that? You know Gungaga? No, but it's such a backwater name. Ditto Nibelheim. Like you've been there. I haven't, but there's a reactor there, right? A Mako reactor outside Midgar usually means... Nothing else out there. Good news, Song. Me and... Cloud. Olha! Here are both backwater experts. Oh, yeah! Good. Carry on, then. Olha quem apareceu, gente! O cara começou... Antes dele ser um soldier, ele começou como soldado raso. Caraca, cara, que legal. Aí, será que a gente deve pegar agora, começar a pegar o desenvolvimento do Cloud, né? Acabou minhas poções? É uma coisa que a gente aprendeu sobre Cloud, que a gente não sabia. Né, no que ele não é tipo assim, a gente via o local, mas não via quem, né, o quê. Guess I'll wait. Hey, Zach? So, soldier, what's it like? Huh? I'm not getting the question. Well, you'll know once you join up. If I can join. Don't worry. If I can do it, you can. Cloud, look. Soldados da Shinra. Não, rebelde. É,
Botar, hein? It's Genesis. That's a Mako excavation test site. Okay, I'll check it out. Our main mission here is reconnaissance. Engaging Genesis was not expected. Not expected? So just let them be? Unreal. In any case, we need more intel. It's possible that a larger force is hiding inside the building. How's this then? I go first, avoiding combat if possible, and sneak inside. Then, I take a look around. If I can take them, I will. If not, I'll bolt. Come on, man. I'll prove that Soldier isn't just a bunch of mindless thugs. All right. The entrance is behind that warehouse. Make your way in from there. Gotcha! I'm sure you know, but it'll be cold. Mind your body temperature. If you stop moving, your body temp will go down. To get it back up, just do your usual thing. Oh, that! Good idea! Tá, vamos lá então. Activating combat mode. Take that! Hey! Way too easy! Zach, get down! Wow, looks can be deceiving. Thanks, I owe you. Glad to be of service. The power of Soldier. All right, here comes the big one. Ah, legal. Oh yeah. Conflict resolved. Ah, zoado que não tem. Aqui tem uma passagem por aqui. Não. A gente tem que... Tem nada em volta aqui que daria para sugerir alguma. Passagem extra. Então, ah, tá, a gente tem as áreas
Tá, não deu. É, não deu jeito. Ah, não. De novo? Eu vou custar pra conseguir, hein? Activating combat mode. Vamos lá, acabar com isso de uma vez. Complete resolved. Ah, não dá, cara. Activating combat mode. Quando eles pegaram, tipo assim, meio que pegaram tudo, né? Complete resolved.
Tá, né? Mas a gente vai ter luta até o fim. Activating combat mode. Caraca, cara, não dá. Activating combat mode. Vamos lá, vamos ver como é que vai ser isso aqui. Tá no nível 2.
vou ter que voltar tudo de novo, né? Eu não é aqui, tem que descer pelo outro lado. Tem mapa aqui? Não, não tem mapa. Activating combat mode. Caraca, cara. Activating combat mode. Bring it on. Better believe it, leveled up too. All right, let's see the results. There, your data from last month. All right, bring it, me from last month. No improvement whatsoever. Training's over. Maybe I should leave him with Sephiroth for a while. Brace yourself. Rush ao sal. Acho que até que foi rápido. Ah, então é por aqui, ó. Genesis, remember that. If you get rid of me, who's going to stop the degradation? The Genova cells. Stop! Cloud, good work! Nobody knows where the Genova cells are being kept. Not even Hojo knows. You'll never find it. Then I shall willingly accept my fate. But I'll take the world with me. Cloud! Go! Eita, a gente vai lutar de novo contra o... Combat mode.
Shinra lapdogs. Deu zebra. Ah, me zerou. Ela não tem muito o que mexer, não. Howling Terror, Shinra Lapdogs. Ah, não deu pra proteger. Saco. Porque o negócio é a sequência, cara. Ele... Cara, cadê eu? De repente eu sumi. Eu preciso de espaço pra tomar a poção. O problema é que na hora que... É porque ele para pra tomar a poção. Tem 50%. Nossa, cara, os três foram de uma vez? Nossa. É isso que eu falo, tá vendo? Eu posso estar com o máximo de energia. Howling Terror, Shinra Lapdogs. Thank you.
Nossa, cara. Esses três, esse era fogo de, esses fogos dele. Ah, vamos pular isso aqui. Da onde que eu tô tomando esse? Nossa, cara. Cisne? Yeah, I'm having problems. If only the Turks were helping me look. Not together. We should look separately. Ah, zuca. É isso que eu falo, tá vendo? Aí eu no. Caraca, cara.
Foi na hora. Isso, quebrei. Acabando. O ruim é que ele... Yeah.
Ah tá, o remédio é pra voltar o... Ah, Eris. Something wrong? It's just really clutter. So you don't like it? Just the opposite. I'm right at home. Hooray! I knew you'd say that, Zach. Really a good thing? Bringing out the big guns. Anyway. Thanks. Tá bom. Eu não lembro se isso dá uma... É porque aí eu posso... Eu posso atacar no... Ah, peguei. Dreams of the morrow have the shattered soul. Pride is lost, wings stripped away. The end is nigh. Such is the fate of a monster. We're not monsters, you hear me? We're soldier. Where's your honor? Even if the morrow is barren of promises, nothing shall forestall my return. If this world seeks my destruction, it goes with me. Ah, o cara é maluco. Resumo, apanhei pra cacete. Mas eu consegui derrotar um Genesis. Vamos ver se, né, se ele vai entrar no, no situação, né? Vamos ver. Um cutscene aqui no final aqui. Quer dizer que a gente terminou esse capítulo aqui, devo... Pra essa parte de salvo a gente aparece por outro. Onde estão eles? O que é esse buraco? Eles entraram? Não, mas mesmo assim... Continuamos sem mapa. Galera, eu vou ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixa seu like, se inscreva no canal. Até a próxima com mais vídeo. Valeu!